Eu sou Ângela Bispo, engenheira ambiental, sou de Caldas Novas, Goiás, e gostaria de saber por que o Brasil participa das missões de paz em outros países. Olá, Ângela, muito obrigado pela sua pergunta. O Brasil, ele participa de operações de paz porque no artigo 4º da nossa Constituição, que estabelece os princípios das nossas relações internacionais, dentre outras coisas, ele dita que o Brasil dá valor à solução pacífica nos conflitos e à paz. O perfil do nosso povo, e que é maravilhoso, ele está bastante adequado a esse tipo de atividade, juntando com a capacitação que é proporcionada, isso faz com que nós tenhamos eficiência e eficácia nas nossas ações. Para as Forças Armadas, trabalhar em ambientes logísticos e operacionais diferenciados agreguem muito o nosso valor operacional. E é exatamente por isso que nós participamos das operações de paz. Muito obrigado.